Ora, boas pessoal, estamos aqui para um vídeo diferente para fazer uma previsão da seleção do Euro 2024. Irei fazer aqui para titular e reserva. Vamos começar pelo guarda-redes. Acho que o melhor guarda-redes desta Euro vai ser o Neuer. E o seu reserva vai ser o Diogo Costa. Diogo Costa, ok. Acho que o Neuer vai defender muito, como sempre, mas acho que o Diogo Costa vai ficar. Bem, por exemplo, pode também ganhar, ficar na seleção, porque acho que Portugal vai ganhar este Euro, por isso, depois, em lateral esquerdo, acho que o melhor lateral esquerdo vai ser o Nuno Mendes. E o reserva vai ser o Frimpong. Frimpong. Eu sei que o Frimpong joga mais pela direita e tal, mas aqui vai ficar na esquerda. Porque para a direita já tem outros dois. Eu outra vez meter aqui um jogador de Portugal, porque acho que Portugal vai mesmo ir forte e vai chegar mesmo longe. Frimpong está aqui, porque acho que a Holanda também pode fazer bons jogos e acho que Frimpong tem tudo para quando se jogar ser um jogador muito bom. Já demonstrou durante esta temporada que é um jogador excelente, tem tudo para ir bem na Euro. Depois aqui para defesa temos aqui Rúben Dias. Rúben Dias, e para reserva, Saliba. Outro jogador de Portugal. Sei que já tem, são bastantes jogadores de Portugal, mas estou muito confiante com Portugal, que Portugal vai ir longe, que vai vencer isto. Por isso, já nas minhas outras previsões, meti Portugal como campeão. Por isso, nada mais coisa meter para os jogadores de Portugal. Saliba, creio que não vai começar como titular na seleção. Mas acho que ele vai ganhar a vaga e vai ir muito bem porque ele já demonstrou durante esta temporada que é um excelente jogador. Para outro defesa central tem aqui Rudiger. E para reserva tenho o Van Dijk. Van Dijk. Ok. Rudiger. Um jogador alemão, acho que a Alemanha tem tudo para ir forte, para ir longe. E na minha simulação caiu para Portugal, só para Portugal caiu, por isso passou todos, na semifinal. E acho que está uma equipa muito forte e acho que o Rüdiger é um jogador excelente. Acho que é a melhor defesa do Real Madrid e acho que tem tudo para ir bem. O Van Dijk é outro jogador muito importante, acho que a Holanda vai também avançar bastante. E o Van Dijk. Ninguém pode duvidar da qualidade dele, porque é uma qualidade enorme. Agora aqui para o lateral direito temos aqui o Kimmich. É verdade que no... Não é o Hakimi? Não é o Hakimi? É o Kimmich. Não é o Hakimi que eu quero. Como é que eu tiro o Kimmich agora? Boa. Move, ok. Não é, não é, não é, é o Kimmich. Acho que é o Kimmich. E que no banco é o Carvajal. Carvajal. Ok. Kimmich, outro jogador alemão. Acho, como eu já disse para o Rüdiger, acho que a Alemanha é bem forte e vai avançar bem, por isso. Nada mais justo que me estar aqui, sendo que ele na Alemanha costuma jogar pelo outro direito. E o Carvajal como reserva de luxo. Claro que, não é de, claro que o Carvajal é da Espanha, mas acho que o Espanha também tem uma equipa forte, uma seleção forte, pode avançar e acho que o Carvajal vai ser um destaque, já marcou um primeiro gol e acho que vai ir bem. Agora aqui, para médio defensivo, temos o Rodri. Outro jogador espanhol. E para reserva Declan Rice. Terceiro jogador espanhol, mas primeiro na equipa titular. Não, pera, terceiro espanhol? Não, segundo espanhol. Primeiro na equipa titular. Acho que o Rodri não sabe o que é perder, mas acho que vai aprender a perder. Quer dizer, perdeu um jogo, acho só na temporada toda, mas vai aprender a perder outra vez aqui na Euro. Acho que a Espanha não vai ser campeã, mas acho que vai fazer uns jogos incríveis. O Rodri Declan Rice, porque é o Declan Rice, possivelmente é
o melhor jogador da Premier League este ano. Não foi eleito, mas é possível que tenha sido. E também é um bom médio defensivo, tem tudo para ir bem. Agora aqui para o médio central, temos aqui Toni Kroos. E para a reserva, o Vitinha. Toni Kroos regressou agora à seleção para jogar esta Euro. Vai-se reformar e tem tudo para fazer uma Euro abismal, jogar muito bem, tem tudo para chegar à final. Só vai ser eliminado para Portugal, mas é um jogador incrível. Vitinha, também outro jogador incrível, um dos melhores jogadores de Portugal atualmente. Melhor jogador da Ligue 1 e tem tudo para jogar um muito futebol e poder estar também na seleção do Euro. Do outro lado temos Bellingham e para reserva o Hirtz. Florian Hirtz. Bellingham, primeiro jogador da Inglaterra. É um jogador muito bom que tem charme faro para o golo, gosta de chamar a responsabilidade para si. Se fizer uma boa Euro, é possível que seja eleito o melhor jogador do mundo, ganhar a Bola de Ouro e a UEFA. E foram hits como reserva, porque também se a Alemanha for longe é possível que marque bastantes golos e tal. E é um jogador de renome. Aqui na ponta, nesta ponta vou pôr o Bruno Fernandes. E como reserva, Gakpo. Por certo, será que é por certo? Ok, eu acho que está certinho. Por certo, Bruno Fernandes, outro português. Acho que também porque Portugal creio que vai ganhar, e também porque o Bruno Fernandes, quando chega à seleção, demonstra muito futebol, joga muito bem. Não é como Bernardo Silva que chega à seleção e falha muito, e tem tudo para fazer um bom campeonato. O Gakpo já. No primeiro jogo serviu-se muito bem, esforçou-se ao máximo e tem tudo para desenvolver o seu futebol e conseguir ganhar muito destaque. Na outra ponta ponho o Mbappé e no banco o Griezmann. São os dois primeiros jogadores franceses? Não, o terceiro, tenho que pensar. Mas o primeiro como titular, ok. O Mbappé tem tudo para ir bem nesta seleção, neste Euro. Por outros vídeos que eu disse antes, é um jogador. Tem a sua vida resolvida, vai para o Real Madrid e para além de ter uma seleção extremamente forte. O Griezmann, pronto, pelo mesmo motivo está numa seleção muito forte e sempre chega à seleção, demonstra futebol, tem tudo para ir bem. Aqui temos o Kane, Harry Kane como atacante principal e reserva Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Se olhar, meter tipo assim, mais para trás. Sim, com Toni Kroos aqui. Assim. Harry Kane. Mbappé. Talvez assim. Prontos. Harry Kane. Excelente jogador.
Ganhou Quer, não ganhou nada, não é? Quer conseguir ganhar o primeiro troféu. Foi para o Bayern para tentar ganhar o troféu, não conseguiu ganhar nenhum troféu. Passou a temporada a zeros. Pode ser que agora que se queira vingar e marcar muitos golos e ganhar, levar esta taça para casa. Depois na reserva mete Ronaldo, porque é o Ronaldo. Quando é o momento chaves, eu gosto de decidir e é possível que consiga ganhar muito destaque. Então fica esta seleção: Neuer, com o Diogo Costa no banco, em guarda-redes, lateral direito, Kimmich titular, Carvajal no banco, defesas, Rüdiger e Rubem Dias titulares, Van Dijk, Saliba, reservas, Nuno Mendes, lateral esquerdo, com o Frimpong, reserva, no meio-campo, Rodri, Toni Kroos, Bruno Fernandes e Bellingham, com Vitinha, Rice, Gakpo e Hertz como reservas, e ataque temos Mbappé e Harry Kane, com Griezmann e Cristiano Ronaldo como reservas. Pronto, tenho gostado da minha seleção. Escrevam aí nos comentários as coisas que mudavam, os jogadores que esqueciam de pôr aqui nesta seleção, que poderiam entrar. E escrevam também o vosso plantel. E depois no final da Euro, talvez retorne aqui para indicar qual para mim foi a seleção do Euro. Pronto, é isso que eu tenho para gostar neste episódio. Espero que tenham gostado. Deixem like, subscrevam. Vejo na próxima. Fui, obrigado.